esta segunda fase já foi melhor que a primeira. E agora, nesta terceira fase, estamos a surpreender toda a gente, no qual agora estamos no segundo lugar. Este jogo com o Sporting vai ser um jogo muito complicado, como nós sabemos. Apesar do primeiro jogo ter corrido mal, nós encaramos o Sporting olhos nos olhos, como fazemos com qualquer outra equipa. Em caso de vitória, nós continuarmos a luta, mesmo se empatarmos, vamos lutar até ao fim. Nós já temos setores com muita qualidade, principalmente o setor do meio campo, que é um setor onde nós não podemos baixar a cabeça em qualquer momento, temos que sempre trabalhar no duro, ginásio, DDI, tudo. Na zona ali do 8-6 há muita competitividade e nós não podemos baixar a cabeça em qualquer momento. Esta equipa tem uma união fantástica, tem muita raça, muito querer, tem muita ambição. Sim, é sempre um orgulho representar o meu país. Quando recebi a minha primeira chamada, fiquei chocado, fiquei muito contente e agora quero voltar a trabalhar para conseguir mais chamadas da seleção. Dá-me um sentido de grande responsabilidade perante o grupo. Eu acho que depois eu sou melhor que ele, mas quero seguir o exemplo dele de raça, determinação, foco, compromisso. Quero seguir mesmo o exemplo do meu pai. Depois dos jogos, ele fala-me sempre, enquanto o jogo está na televisão, ele quer ver comigo outra vez o jogo para ver os aspectos que eu quero melhorar. E também, no fim dos treinos, ele pergunta sempre como é que correu, o que é que eu fiz. On with that hate. I'm big cool on a small check, cause I know.